Isso ou Aquilo Games? Olá, eu sou a Dayana e você está no Isso ou Aquilo Games. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever e ativar o sininho. Hoje o jogo é Não Escolha Surpresa Errada. As imagens são ilustrativas. E se você quiser aprender a desenhar de forma profissional, o link está na descrição do vídeo. E aí, pessoal, prontos para mais um jogo? Escolha uma caixa surpresa, vermelha, verde ou azul. Nossa, essa surpresa corujita está muito legal. Essas caixinhas são Largatixo, Menino Gato e Corujita. Qual você vai escolher? Se você escolheu a Corujita dessa vez, caiu na surpresa errada. Dessa vez eu vou escolher o Menino Gato. E você? Que demais! Eu adorei esse boné! Suas escolhas. Uma surpresa não é tão legal. Nossa, e aí, você escolheu os quarto gamer moderno ou escolheu o computador antigo? Essas caixinhas estão demais. E aí, você escolhe o vermelho, verde ou azul? Você escolheu o azul, se deu mal. Olha esse carro velho. E aí, você já fez a sua escolha? Verde, azul ou vermelho? Olha esse copo da caixa do Menino Gato, eu adorei. Agora, se você escolheu o Largatixo, se deu mal. Jogue com seus amigos e veja quem cai na escolha errada. Eu amei esses relógios de luxo. Mas se você escolheu o Largatixo, você escolheu o relógio velho. Se vocês estão gostando de revelar surpresas comigo, não esqueça de deixar o like e se inscrever. Mas uma moto é bem mais divertido. Se você gosta de futebol, essa caixa tem a ver com esse esporte. Ah lá, o Menino Gato é uma mão de plástico. Você escolheu essas luvas bonitas ou escolheu o Menino Gato? Deixe o seu nome aqui nos comentários que eu vou responder você. Que tênis legal! Você teve sorte, escolheu um tênis legal ou escolheu um tênis rasgado? Eu vou escolher a caixa verde dessa vez. E você, já fez a sua escolha? Eu vou escolher a caixa azul. Nunca brinquei nessa bola d'água. Você já? Parece muito divertido. Qual cor você vai escolher agora? Vermelho, verde ou azul? Se
você escolheu lagartixa, tente de novo. Vocês gostam dos PJs? Então escolha lagartixa, menino gato ou corujita. E aí, se você escolheu lagartixa e menino gato, olha que kit divertido. Se escolheu a corujita, eu vou escolher o azul. E você? Seus amigos, coloque aqui nos comentários quem está escolhendo as melhores surpresas. E agora, o que você escolheu? Esses dois aviões legais ou esse aviãozinho de brinquedo antigo? Você está jogando até aqui comigo e ainda não foi lá se inscrever e deixar o like? O que você está esperando? Eu vou escolher a caixa vermelha. Uau, uma latinha de Coca-Cola. Mas e aí, você gostou do que você escolheu? Escolha a sua surpresa. Verde, azul ou vermelho? Eu vou escolher a caixa verde. E você? Uau, que demais! É um iPad! E aí, você teve sorte? Escolheu o iPad ou o notebook? Ou escolheu o celular velho? Se você gosta dos nossos vídeos, coloque aqui nos comentários o que você gostaria de ver por aqui. Eu vou escolher a caixa azul. Aqui, fofinho, essa caixa azul! Eu amei! E você, teve sorte? Dessa vez vou escolher a corujita. Ou você vai escolher o menino gato ou o lagartixa. Ah, puxa, não tive sorte. Escolhi a carinha chorando. E aí, você gostou dessa surpresa? Você gosta de instrumentos musicais? Então escolha uma caixa e veja o que ela guarda. Sorte, escolheu essa bateria legal, essa guitarra ou escolheu o piano quebrado? Qual cor você escolhe? Verde, azul ou vermelho? Ainda bem que eu escolhi o menino gato, porque eu adoro mirtilos. Se eu escolhesse a corujita, eu não gosto tanto. Me conta aí, você gosta de pimenta? Não acredito! Aquela baguncinha de tinta de novo! O que será que pintamos dessa vez? Uau! São maquiagens incríveis! Menos a do menino gato, eu não sei se gostei tanto. Jogar aqui com vocês. Eu vou escolher a caixa verde. Que unha incrível essa verde! Eu amei! Você teve sorte ou escolheu essa vermelha que tá meio esquisita? Ah, estava demorando eu ver essas caixinhas da minha joalheria preferida por aqui hoje. O que será que eles enviaram? Demais esses anéis, menos o do menino gato que tá todo enferrujado. Agora você deve escolher o verde do lagartixa, o azul do menino gato ou o vermelho da corujita. Uau, eu escolheria o verde, está demais. E aí, você teve sorte? A caixa da loja de eletrônicos é de ultra tecnologia.
esses drones super modernos. Qual deles você escolheu? Ou escolheu errado? Sua última chance de escolher é agora. Você vai escolher o largatixo, o menino gato ou a corujita? Au, olha esses cabelos, que incríveis! Menos o da corujita, tá muito esquisito, parecendo um morango. Pessoal, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreve e ative o sininho. Aqui você pode encontrar outros vídeos do canal. Obrigado por nos assistir. Até o próximo vídeo. Fui!